Olá, muito boa noite. Está no ar a partir de agora mais um programa Bom Dia Entrevista. O Bom Dia Entrevista de hoje vai falar sobre especialização, mais especificamente sobre a imersão internacional, que é uma das novidades dos cursos de especialização da URI. Para falar sobre essa iniciativa, eu estou recebendo hoje aqui nos estúdios da TV Bom Dia a coordenadora do Centro de Pós-Graduação da URI Erechim, a senhora Deise Balbinotti. Seja bem-vinda, uma boa noite, um prazer estar conversando com a senhora. Boa noite, Leandro. Boa noite aos telespectadores, né? É uma grande oportunidade estar aqui, a gente fica bem feliz, né? Estar trazendo o nome da URI e falando então um pouco dos cursos de pós-graduação. Bom, hoje a gente sabe que com o crescimento muito do mercado de trabalho, as exigências, né? Um curso de especialização é essencial, principalmente para quem está concluindo a graduação, né? Está aí ainda na universidade. E os cursos da URI estão com essa novidade da imersão internacional, que a gente já vai falar um pouco mais. Mas muita gente quer saber, ainda estão abertas as vagas? Ainda há possibilidade da pessoa começar uma especialização em 2020 na URI? Sim, Leandro, nós trabalhamos com duas aberturas de pós-graduação, né? Então, nós temos esse momento dos cursos que iniciam no mês de março e o mês de abril, e depois outros cursos que virão abrir, né, a partir do mês de junho, com início em agosto. Então, nós temos agora, são 15 cursos sendo ofertados, né, com as inscrições abertas, e o início deles será de final de março, alguns começam metade de abril até final de abril, né? Então, nesses 15 cursos que estão abertos, quem tiver o querendo fazer um curso de pós, de especialização, pode entrar no site lá da pós-graduação, da URI, e terá lá o leque de cursos sendo ofertados. As inscrições são gratuitas, né? O aluno faz a inscrição gratuitamente, né? E depois nós chamaremos para matrícula. São 15 cursos. Existe alguma, além de, claro, ter sido concluída a graduação, né? Existe algum requisito que o aluno tem que seguir para fazer uma especialização hoje em dia? Não, a exigência é que ele tenha curso superior, né? Que ele apresente alguma documentação, o diploma do curso superior, né? E ele pode ingressar. Cada área com sua especificidade, né? Cada curso, né, tem que ser formado na área. Alguns cursos ele abre para mais profissionais. Eu vou te dar um exemplo aqui do curso de Neurociência e Aprendizagem, que é um curso que é voltado para vários profissionais que queiram, né, trabalhar essa parte. E os períodos das aulas, né? Como é que são? São aulas a cada quanto tempo? Geralmente existe um período para elas? Nós temos as aulas que acontecem quinzenalmente, né? Então as aulas acontecem nas sextas-feiras à noite, sábados pela manhã e uma parte da tarde, né? De 15 em 15 dias. Os cursos, eles têm uma duração em média de 360 horas, com exceções de cursos que os conselhos solicitam uma carga horária maior, né? Que geralmente são os cursos voltados à área da saúde, engenharia. É, mas são geralmente 360 horas, né? O aluno ele leva em torno de um ano e 5 meses no máximo para concluir a especialização. Coordenadora, mas vamos falar agora desta novidade, que é a questão da imersão internacional dos alunos, né? Como é que vai funcionar essa imersão e quais são os países aí que irão receber esses estudantes da URI? Então, né, como a URI é uma universidade, né, que ela preza assim, pelo ensino, pesquisa e extensão, nós tivemos assim, esse cuidado de termos um diferencial para trazer, para mostrar para o aluno se qualificar melhor. Então, nós temos 3 cursos desse leque de 15 que estão tendo essa imersão internacional. Um deles tem para a visita do país do Chile, né, que é o curso de arquitetura. O outro na parte de controladoria, que é para a Argentina, para Buenos Aires. E o outro na parte de produção, que é para o Uruguai. Ah, e também tem o curso de veterinária, também para o Uruguai. Então, o aluno ele vai ficar de 3 a 4 dias, né, nesse país do Mercosul, onde ele vai aprender, né, como que é a profissão lá, o que ele está estudando na especialização, e vai visitar universidades, né, porque a URI ela tem convênio com outras universidades. No Mercosul. Como é que a senhora vê a importância, por exemplo, desse profissional, né, da especialização, vivenciando isso, né, em outros países, como é este caso que é a URI? Sim, com certeza, sim. É novos olhares, né, da profissão, e é um plus assim, para alavancar a carreira. Né? O aluno ele vai lá, um exemplo, na especialização em auditoria, controladoria e perícia. Né?
ele está aprendendo a parte de tributos, né, que ele já aprende na graduação, e ele vai ver como é que é isso em outro país, né, como é que é a funcionalidade nesse outro país. Então, assim, quando esse aluno vai receber esse diploma, que ali vai constar essa imersão internacional, é um diferencial. E essa imersão já começa a valer para os cursos que estão iniciando já nesse primeiro semestre? Sim, são 4 cursos, né, que já tem essa imersão internacional, e o aluno não vai pagar nada além da mensalidade, né? Já está tudo incluído. O que ele vai precisar é pagar a alimentação que ele vai usufruir nesse país que ele for, né? O restante já está tudo incluso. Que bela oportunidade essa que a URI está oferecendo. E por falar em oportunidades, né? Muita gente nos acompanha aqui da região do Alto Uruguai Gaúcho. Alunos que são diplomados pela URI têm um desconto especial, é isso? Sim, nós temos, né, um incentivo para o aluno diplomado, para ele ter essa formação continuada, né? Para nós valorizarmos que ele já fez a graduação na URI, e aí ele pode ter, continuar a especialização, e ele tem um incentivo de um desconto, né, em todas as mensalidades. E também, assim, se outras pessoas que não são alunos da URI tiverem querendo estudar conosco lá na URI, que venha até o setor de pós-graduação, onde a gente pode viabilizar uma forma do aluno poder ingressar nas especializações. Para quem não conhece aqui da região do Alto Uruguai, o setor de pós-graduação fica junto à sede da universidade aqui em Erechim? Isso, ele fica lá no prédio 3, né, no prédio administrativo, no segundo andar. Nós trabalhamos, né, de segunda a sábado, atendendo os alunos, né, no final de semana também. E também, Leandro, quero aproveitar de falar que nós temos um curso agora do Stricto Sensu, mestrado em Direito, com as inscrições abertas, que é uma parceria com o campus de Santo Ângelo. Né? Então, aqui, o curso vai ter a funcionalidade dele aqui na URI de Erechim, desde a seleção até as aulas. Né? Então, o aluno tem todas essas informações no site, quem tiver interesse, entra lá no site, verifica, tem o projeto de pesquisa, né, que está sendo também disponibilizado para a informação do projeto de pesquisa e tudo que o aluno precisa para ingressar. Eu quero lembrar para quem assiste a gente que o site está aparecendo na nossa tela. É pós-graduação, acho que é @uri.com.br, isso mesmo? É www.uri.com.br/pós-graduação. Isso mesmo, você pode acompanhar lá e saber todos os detalhes dos cursos. Fazer uma especialização é sempre muito importante. Bom, coordenador, nós estamos chegando ao fim dessa entrevista. Eu quero agradecer muito a sua vinda aqui e pedir, por favor, que retorne outras vezes para estar falando de esses e outros assuntos tão importantes que os cursos de pós-graduação realizam aqui, são destaques para a nossa comunidade. Muito obrigado. Então, Leandro, eu quero aproveitar e falar que nós estamos com 24 cursos, né, em andamento, onde temos vários professores, né, o quadro docente bem qualificado, que eles vêm de várias regiões aqui do país, e para oportunizar o conhecimento, para o aluno poder colocar em prática o que ele aprende. Muito bem, muito obrigado mais uma vez. O programa de hoje está ficando por aqui. Você pode rever esses e outros programas da TV Bom Dia no nosso site. Basta acessar www.tvbomdia.com. Uma boa noite para você e até o nosso próximo programa.